Fala galera, nessa videoaula a gente vai falar então dos modelos atômicos, tá? Vou falar então nessa primeira parte dos dois primeiros modelos, o de Dalton e daqui a pouco a gente vai ver o de Thomson. E na parte 2 dessa aula a gente vai falar do modelo de Rutherford e do modelo de Bohr, tá? Então vamos lá falar do modelo de Dalton, né? O modelo de Dalton é o primeiro modelo atômico a surgir lá, então ele é o primeiro modelo, ele é o modelo mais simples. E para que Dalton utilizava esse modelo aí, né? Como que ele criou, né? Para o modelo atômico de Dalton, o que a gente tem que pensar, né? Dalton, ele fazia muito cálculo pra, com o quê? Com a massa, então com a massa dos átomos, né? Com a massa das substâncias, como que ele reagiu uma substância com a outra, qual a proporção. Então ele não estava muito ligado na questão de carga das substâncias, de passar corrente, nada disso. O que ele queria era apenas saber a relação de massas entre as substâncias. E para ele ter essa relação de massa, o que a gente pode pensar? A gente pode pensar que ele imaginou o átomo, então, sendo como o quê? Sendo uma esfera, tá? Essa esfera aí, ela era, então, para ele, o átomo era uma esfera que era maciça. Vamos escrever maciça aí, né? Ela era indivisível. Indivisível, visível, né? Você está aqui. Ela era neutra, ou seja, ela não possuía carga. O Dalton, gente, ele não estava pensando em colocar carga, tá? O que ele queria era o quê? Era descobrir, ele fez grandes descobertas aí, ó, da massa atômica de diversos compostos, diversas substâncias através de reações, tá? Uma outra questão que Dalton percebeu também é que o átomo, sempre quando ele reagia às substâncias, as proporções entre os átomos sempre eram proporções fixas, né? 1 para 1, 2 para 1, sempre eram proporções assim, né? Nunca tinha o quê? Meio ou proporções quebradas. Por quê? Isso mostrava que o átomo, então, não existia essas numerações quebradas, mostrava que o átomo era, então, uma questão indivisível. A questão de maciça é que ele considerou uma esfera que tinha um peso, né? Então, ele começou a atribuir pesos moleculares. E o modelo atômico de Dalton, então, para Dalton, foi super suficiente porque ele conseguiu determinar o peso atômico de diversos compostos, né? Aproximando bastante aí da massa molar de alguns compostos que a gente vê atualmente, como, por exemplo, não sei se tem aqui, da água. Então, da água aqui, ó. É... Aqui, ó, 6,5, e a água normalmente tem um peso aproximado de 8, né? Mas você vê como é que o cara lá em 1800, ele já conseguia fazer cálculos de massas, tá? E como eu falei, ele não colocou a questão de eletricidade nos átomos. Então, para o modelo de Dalton, o átomo era uma esfera neutra, maciça, indivisível. Esse modelo de Dalton aí, então, é um modelo que a gente chama de quê? De bola de bilhar. Ele é o modelo mais simples dos átomos, igual a gente falou, né? Ele é o primeiro modelo atômico. O modelo de Dalton é o primeiro modelo atômico e ele estava relacionado muito com a questão de pesos atômicos. Dalton queria saber muito a relação de pesos atômicos. Essa representação é uma representação do próprio Dalton, então olha como é que ele já tinha conhecimento, ele já estava começando a entender aí como que as substâncias se formavam, tá? E uma coisa importante, numa reação, isso daqui Dalton mostra através dessas imagens aí, que numa reação, o que que a gente tem, né? Numa reação a gente tem só a mudança, os átomos eles permanecem os mesmos, a gente tem a mudança de quem então? A mudança na estrutura desses átomos aí. Olha que pensamento importante para a época, né? Então, ele já coloca os átomos aí, ó, como sendo uma coisa que ele não muda, é imutável. Quando a gente tem substâncias diferentes, a gente tem estruturas diferentes formadas por esses átomos aí, tá? Então, o modelo de átomo é o modelo da bola de bilhar, é o mais simples e serviu muito bem para Dalton fazer essa questão aí de cálculo de massas e calculou muito bem a massa de diversas substâncias. Posteriormente, então, eu vou mudar a janelinha aqui, veio o modelo, então, agora o segundo modelo atômico, que é o modelo de Thomson. Né? O modelo de Thomson é considerado,
é o segundo modelo atômico nosso, depois de Dalton. E aí Thomson já tem o quê? Que agora a gente começa a ver. A gente começa a ver que Thomson começa a trabalhar com questões de carga, gente. Então ele começa a trabalhar questões de carga, ele começa a trabalhar com o quê? Com eletricidade, eletricidade, né? Como ele começa a trabalhar com eletricidade, aí sim a gente tem uma transformação do átomo. Por quê? Porque Thomson começa a investigar quais os comportamentos das substâncias. E o grande lance de Thomson aí foi o quê? Foi que Thomson começou a estudar os chamados raios, vamos escrever aqui, catódicos. O que são esses raios catódicos, né? Vamos ver aí o que são os raios catódicos. Olha lá, nesse exemplo aqui de cima, aqui, a gente tem, bem explicadinho, três coisas que o Thomson estudou com relação aos raios catódicos, tá? Ele chamou de raios catódicos, porque ele viu que eram raios, né, segundo ele, raios, que saíam da onde aqui, ó? Do catodo, né? Se a gente colocar uma pilha lá no nosso sistema, vai ter um polo negativo e um polo positivo passando uma corrente, então a corrente vai do negativo para o positivo, a corrente vai do catodo para o anodo em uma pilha que você está oferecendo uma, o quê? Uma diferença de potencial lá, né? Então os raios catódicos, eles recebem esse nome porque eles saíram do catodo. E o Thomson começou a ficar encafifado com essa questão dos raios catódicos e começou a estudar o comportamento desses raios aí, né? Então ele colocava o esquema que ele montou, era como se fosse um circuitinho, né? Que a gente vê aí. Aí aqui está esse bulbo dessa lâmpada aí. Dessa lâmpada não, né? Da onde ele está os raios catódicos aí. Essa parte que a gente está visualizando é isso daqui. Então a gente tinha uma corrente aqui. Deixa eu apagar até esse pedacinho aqui. Eu não lembro só essa questão aqui de física, tá? Se estiver errado, vocês me perdoam. Isso é mais. Opa! Aqui vai ser menos e aqui vai ser mais. Então a corrente elétrica, ela vinha, a questão que eu estou falando que eu não lembro, porque tem um pontinho que é maior aqui, né? Os elétrons, eles vêm por esse caminho, um feixe de elétron, uma corrente elétrica vai passando pelo fio, chega aqui aonde é esse pedaço que a gente está vendo, né? Nesse bulbo aqui, a gente tinha o quê? Um gás. Normalmente, então, ele preenche isso daqui com gás. Nesse caso aí, ó, vou até escrever o gás do mesmo jeito, ele preencheu com gás que brilhava, né? Olha lá, está fazendo uma sombrazinha. Para quê? Para ele poder observar o movimento desses elétrons dentro desse tubo aí contendo esse gás, né? E aí ele começou a estudar esses raios catódicos, né? Então, uma observação que Thomson fez, Thomson já começa a colocar o quê? Ele não sabia que esses raios catódicos eram os elétrons. Isso daqui ele não sabia, tá? Ele não sabia. E aí ele começa a estudar a natureza desses raios para entender como que funcionam esses raios catódicos aí. O primeiro experimento que ele faz, então, é o quê? É que os raios catódicos, eles saem do polo negativo e vão para o polo positivo. Como que ele sabia isso? Porque o gás, ele formou uma sombra logo atrás aqui da lâmpada, ó, né? Se ele está formando uma sombra, sinal que a direção que ele está vindo é onde? Da esquerda, da direita para a esquerda, no caso desse desenho aí, né? Outro experimento que ele foi fazer, então, foi para saber aqui, ó, isso daqui foi para saber a direção dos raios catódicos. Outro experimento que ele realizou foi para saber o quê? Para saber se esses raios catódicos possuíam carga, né? Então, para saber se os raios catódicos possuíam carga, olha como é que ele foi inteligente. Ele pegou placas carregadas positivo e negativamente, olha lá, placas negativas e positivas. Quando ele colocava, então, essas placas do lado de fora do tubo, o que estava acontecendo com os raios catódicos? Olha lá, eles estão sendo desviados. Eles estão sendo desviados para qual polo, gente? Para o polo positivo, né? Que o positivo atraía o negativo, isso ele já sabia. Então, se você tem um raio que ele está sendo atraído pelo positivo, né? Positivo, vamos escrever aí, ó, positivo, atrai
e o negativo. Se ele tem um raio que está indo, sendo atraído para o negativo aqui, qual é a natureza desse raio? Opa, esse raio é positivo. Mas eu falei o contrário agora, né? O que ele observou, vamos apagar aqui. O que ele observou foi que os raios eles estavam sendo atraídos pelo quê? Pela carga positiva. Então o raio estava passando aqui, ó. Quando ele passava, ele sentia essa carga e sofria esse desvio aí. Logo, a natureza dos raios catódicos, ele confirmou que era uma natureza o quê? Os raios catódicos, eles tinham uma natureza negativa, então. Só vendo essa questão aí deles sendo desviados através de um campo magnético para o lado positivo, confirmando que eles tinham um lado negativo, tá? Através desse experimento também, dos raios catódicos, o Thomson percebeu que para qualquer metal que ele usava, então qualquer metal que ele colocava aqui, né? Vamos escrever aqui, ó. Para qualquer metal, ele sempre observava o quê? O mesmo comportamento. Então, para qualquer metal que ele usava lá, fosse qual fosse o metal que ele usasse aqui, ele observava o mesmo comportamento. Quais mesmos comportamentos com os raios catódicos? Os mesmos comportamentos em qualquer um. Eles eram carregados negativamente, eles iam do catodo para o ânodo. E o último experimento que ele fez aqui foi qual? Ele colocou uma paletinha lá, né? Paletinha essa que gira, para ver o quê? Aqui ele observou a característica dos raios catódicos de serem partículas, né? De serem partículas. Por quê? Porque como eles têm uma natureza particular, com a questão de, deixa eu apagar esse, com a natureza de natureza particular dele aí, ele conseguiria então fazer o quê? Girar essa paleta aí, né? Ela girava com a passagem desses raios catódicos. E aí ele confirma, quando ele faz o experimento com essa paletinha, que essa paletinha começa a girar, que os raios catódicos são o quê? São elementos que vão do polo negativo para o polo positivo, do cátodo para o ânodo. Eles possuem uma carga negativa e eles têm um caráter particular, tá? Particular que eu estou falando de partícula. Com isso, o que que Thomson descobre? O Thomson, ele foi responsável por descobrir os elétrons através desse experimento aí dos raios catódicos. Então ele descobre os elétrons, tá? E aí, como que ele propõe que os elétrons estão no átomo? Como que ele propõe? Como os elétrons independia, né? Qualquer metal que ele colocava lá funcionava da mesma maneira. Ele propôs que os elétrons eram espécies carregadas negativamente, eu vou até começar a usar o modelo que ele propôs aqui, ó, e que estavam o quê? Incrustados nesse átomo que era uma esfera carregada positivamente. A gente vê a ideia de esfera aí, ó, a gente vê a ideia de uma esfera. Essa ideia de esfera vem de quem? Vem do nosso primeiro modelo lá, que era o modelo de Dalton, né? E aí ele coloca essa esfera carregada positivamente, os elétrons incrustados negativamente. Por que que ele coloca os elétrons incrustados, gente? Ele coloca os elétrons incrustados porque quando ele passa uma corrente elétrica aqui, ó, esses elétrons eles são o quê? Vou colocar até da corzinha do elétron aí, ó. Esses elétrons eles conseguem ser ejetados do átomo. E como os átomos de diferentes elementos tinham o mesmo comportamento, esses elétrons aí eles têm que ser então iguais. Por isso que são os elétrons incrustados num átomo positivo, porque não era o átomo, independia do metal. Quando ele mudava o átomo, quando ele mudava o metal, ele tinha o mesmo comportamento, que era somente o comportamento dos elétrons. E aí, Thomson propõe um modelo atômico, que é esse modelo que agora tem a questão de cargas, né? No modelo atômico de Thomson, vamos escrever aqui então, né? Agora ele coloca cargas positivas e negativas. Outra coisa que ele coloca aí também, né? Por que que ele coloca carga? Porque agora ele está estudando com relação à eletricidade. E o modelo que ele chama aí é o modelo conhecido como pudim, o modelo do pudim de ameixa.
Porque se você vê, parece um pudinzinho que as ameixas são quem? Quem são as ameixas? As ameixas são os elétrons. E o pudim em si é o quê? É a carga positiva, é o próprio átomo que tem essa carga positiva aí nele, tá? E os elétrons negativos estão incrustados aí. Então, esse é o segundo modelo atômico, que é o modelo do pudim de ameixa, que é o modelo de Thomson. E aí, posteriormente, surgiram outros modelos, que eu vou explicar na segunda aula, que é o modelo de Rutherford e o modelo de Bohr. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. É bem simples mesmo a maneira que eu tenho que explicar. Se tiver mais alguma dúvida, se tiver aula comigo, pode me perguntar, ou então procurar textos. Química Nova na Escola traz bons textos sobre modelos atômicos e outros artigos também, tá, gente? Muito obrigado por assistir minha aula, um abraço e até a próxima. E se inscreva no canal aí, Caio na Química, para a gente continuar fazendo bastante aula e para continuar ajudando vocês aí com esse conteúdo, tá? Abração, falou!